Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Sejam bem-vindos a mais um dia do lixo. Eu acho que as circunstâncias estão meio óbvias com relação ao tema de hoje. Mas não tem problema, se você não pegou ainda a referência, hoje é um dia do lixo especial de Dia das Bruxas. Dia das Bruxas é um negócio bem interessante aqui nos Estados Unidos. É um feriado bem grande, é um feriado bem doce. E como vocês já sabem, eu sou chegado em doce, então... hoje vai ser um dia interessante. Agora é praticamente 5 horas da manhã, 4h59. Hoje é dia 27 de outubro, então é o final de semana do Dia das Bruxas. E se você viu meus últimos dias do lixo, você sabe que o que não pode faltar aqui, né? Eu tinha que começar o dia bem com... se liguem só na seleção de donuts que nós temos pra começar o dia. Espero que esteja dando pra focar aqui. Esse aqui é o nosso primeiro donut especial de Dia das Bruxas. Esse aqui é um repeteco da semana passada, donut de Oreo, mas tava maravilhoso, então é... Dia das Bruxas. E esse aqui é um donut de baunilha, só que caracterizado aí pro rolê de hoje. Também temos aqui donuts de morango, maravilhoso. E isso aqui eu sei que é incrível, mas não é um donut, é um bolo de abóbora. Bolo que no caso no Brasil a gente chama de rocambole, mas aqui é só bolo mesmo. Como vocês podem perceber, eu arrumei aqui o main stage da bruxaria número 1. Talheres a postos, café com leite. E eu acho que a gente pode dar o começo aí no dia do lixo de hoje. Um brinde é isso, pessoal. O donut de morango do Dunkin' Donuts com certeza é um dos meus favoritos. E se tratando aí de versão Dia das Bruxas, bônus extra. Primeiro donut foi, eu vou começar a comer aqui o rocambole. E se ele for perto do gosto daqueles donuts de canela com abóbora e tudo mais que eu comi, já vai ter valido muito a pena. Olha só, meus amigos. Maravilhoso. Se liga só no nosso rocambole de abóbora aí com bruxaria. Esse Dia das Bruxas vai ser especial. Pessoal, o próximo donut aqui vai ser esse que eles chamam de Spider Donut, mas eles falharam aqui na missão. Era pra ser um formato de aranha, eu não consigo ver aranha aqui. Na real, se você usar muito a criatividade, você consegue, mas não é o caso de agora. Ele é um donut que tem uma bolinha aqui dentro, que é tipo uma bolinha de churros. Então, donut... bolinha de churros, a bolinha é muito boa. E agora o que resta é o donut. Tava bom, mas eu confesso que eu fiquei meio decepcionado com a situação da aranha e tudo mais. Mais tarde a gente resolve isso. Próximo donut aí, o repeteco da semana passada, Oreo Donut do Dunkin' Donuts. Sensacional. De volta à ação aqui do nosso amigo rocambole de abóbora. E os dois últimos donuts aqui, nada de especial além da decoração do Dia das Bruxas, mas baunilha, morango, um brinde a isso. Bom pessoal, o prato número 1 de hoje acabou, mas acho que a gente consegue se divertir um pouquinho aqui ainda, né? A ideia é ir comendo esses itens aqui ao longo do dia, mas eu tô bem curioso pra experimentar aqui o Reese's branco em formato de abóbora, Dia das Bruxas. Então vem dois Reese's aqui. E como vocês podem reparar, aqui nós temos o formato da abóbora do Reese's, ele é basicamente chocolate branco com pasta de amendoim dentro. Aqui nós temos a pasta de amendoim dentro. Então vamos lá. Reese's pra mim sempre foi um dos chocolates favoritos. E é por isso que eu peguei mais itens aqui relacionados. Acho que agora eu vou mandar mais esses dois aqui junto com esse branco. Esse aqui é basicamente a versão normal do Reese's, só que formato de abóbora. E aqui nós temos Reese's Pretzel. Então é pretzel coberto em chocolate. E óbvio, se é Reese's, pasta de amendoim. Então, pretzel de Reese's. Maravilhoso. E já que eu tô comendo pretzel, eu vou comer aqui também o Hershey's Gold, que é essa versão maravilhosa do Hershey's de pretzel com amendoim. Eu normalmente não acho o Hershey's acima da média nem nada assim, mas esse aqui em especial... meus amigos, isso daqui é um esculacho. Hershey's Gold, toda a situação aqui do Reese's e Hershey's. Vamos finalizar o café da manhã.
Bom, pessoal, o café da manhã é finalizado. Uma pena que acabou, mas não se preocupem, como vocês podem perceber, vai ter ainda bastante coisa ao longo do dia. E aguardem que as próximas refeições prometem. Até daqui a pouco. Eu ia esperar mais um pouco pra próxima refeição, mas mamãe acordou e ela é do Team Donut aqui. Eu trouxe o Donut pra ela também. Bom dia, pessoal. E aí, vou acompanhar ela aqui no café da manhã com algumas dessas coisinhas que estão aqui na mesa. Esse Hershey's também é sensacional. Tô começando a achar que eu gosto mais de Hershey's do que eu imaginava. Esse sabor é uma delícia. Sim, mãe. Ele é sabor cookie com caramelo e mais uns negocinhos, um crunch aqui diferente. Então aqui vocês podem ver que tem o caramelo saindo do chocolate aqui. Vai alternar o doce e o salgado, mamãe? Uh-uh. Isso é coisa boa. Pra não fazer ciúmes aqui pro Team Reese's, eu vou alternar aqui o Hershey's com Reese's. Ele é de novo uma mistura aqui de doce com salgado, então você tem amendoins, pretzels, mini Reese's. Mini Reese's. Tem amendoim também. Mini pretzel. E tipo um M&M's de Reese's, então não fique com inveja que depois é vocês. Partiu pro donut, mamãe. Bonzão, né? Maravilha. Esse rolezinho do snack mix aqui é bom de fazer um punho cheio aqui de alegria e mandar pra dentro. Deve ser quente pra caramba esse negócio. Mais ou menos. Ok, pessoal, situação número 2 do café da manhã finalizada. Aqui, esse mix de Reese's Snacks acabou. Comi que todos os Hershey's Layer Crunch de cookie, não sei mais o que. Mamãe comeu quase meio donut. Bom trabalho, mamãe. Agora sim, a gente vai seguir o dia aqui e atualizo vocês provavelmente no almoço. Bom, galera, tivemos alguns imprevistos ao longo do dia, mas tudo sob tranquilo. Agora são 2 horas e 53 da tarde, então já tá mais do que na hora do almoço. E eu tô bem empolgado pra esse almoço. Aqui temos... Hoje no almoço nós teremos chipotle, queira como chame. Esta coisinha aqui é uma maravilha, amigo. Isso aqui é um belo de um burrito. Ele é bem considerável em relação ao tamanho e o que tem aqui dentro. Tem arroz, feijão, sour cream, queijo, carne, mais umas coisas aqui no meio que eu não lembro. E se você tá aí se perguntando por que eu escolhi burrito no Dia das Bruxas, qual que é a relação de uma coisa com a outra, não se preocupe, tá aqui a relação. Rito. Fica aí a reflexão. Isso daqui é sensacional. E no final das contas, isso aqui não é nem tão fast food assim quanto o resto do dia e dos dias do lixo. Mas é maravilhoso, então... Eu esqueci de pegar algo pra tomar junto. Acho que aí tá a refeição mais saudável do dia, né? Um arrozinho com feijão, carne aqui, tomate e água. Continuamos no rolê. Maravilha, Chipotle acabou. Sensacional. A comida deles é muito boa, então vale a pena mesmo em Dia do Lixo. E agora, meus amigos, vamos pra parte do Dia das Bruxas, que vai ficar bem interessante. Vamos ver aqui. Donuts. Eu sei, eu comi donuts de manhã. E eu comi donuts no final de semana passado. E eu comi donuts no final de semana anterior a esse. Donuts. Mas essa aqui é uma edição especial de Dia das Bruxas, mais ainda que o anterior. Olha só. Então, pessoal, aqui nós temos 6 donuts, todos especiais de Dia das Bruxas. Cara... Nem sei por onde começar. Mentira, eu sei. Lembra que eu falei da aranha que eu ia resolver aquilo com o pessoal do Dunkin' Donuts? Então, o pessoal do Amy Donuts superou, obviamente, e o donuts de aranha deles ganhou de longe. Então, donuts de aranha do Amy's Donuts. Tem 2 daquelas bolinhas de churros aqui, tem até o olhozinho que eu não sei do que é. Maravilha. É disso que eu tô falando. Lembra que eu falei da bolinha de churros? Então... Muito boa. Primeiro donut foi, e eu percebi que eu vou acabar me sujando mais, então... Eu vou precisar de mais disso. Agora sim a gente pode focar na missão aqui. O próximo donut, ele é... A intenção dele é que seja um olho... Sangrando... Mas sei lá. Seja qual for a bruxaria que eles tentaram aqui, deu certo no começo, mas quando eu trouxe pra casa ele deu uma desmanchada. Então você pode ver que tem meio que um sonho aqui em cima, saca?
que era pra ser o olho. Tudo bem. Sensacional. Era uma geleia de amora ali em cima, então tinha geleia de amora, chocolate, e era meio que um sonho, o olho no caso. Muito bom. Excelente. O próximo donut aqui que eu vou escolher, tá ligado o Elmo? Então, meus amigos, isso daqui é um cookie. E ele meio que tava comendo o cookie. Eu entendo você. Eu não lembro o sabor dele, mas eu acho que é baunilha com alguma coisa. Definitivamente baunilha com alguma coisa. Eu confesso que ele tava com um saborzinho meio, sei lá, esquisito, de menta ou algo assim, que não deu boa, não. A massa tava boa e a apresentação também, mas enfim, segue o baile. O próximo donut aqui é o Spiderweb, que é a teia de aranha do Amy's Donuts. Deu uma desmanchada, mas tá valendo. Vamos ver aqui o sabor. É sabor laranja, muito bom. Tipo aquelas lasquinhas de laranja cristalizada com açúcar, tá ligado? Bonzão. Muito bom de laranja. Já que a gente comeu a aranha, hora do morcego. Mandaram muito bem na apresentação desse aqui. Eu acho que ele é tipo sabor Oreo, porque tem dois Oreos aqui. Na verdade, tem meio Oreo. E a bolinha de churros aqui pra representar o corpo do morcego. Comecemos com a asa. É um Oreo. É sabor Oreo. Último donut aqui, Vanilla Scream. Então ele é um, sei lá, um voodoozinho, algo assim. E pelo visto ele é recheado, pessoal. Maravilha. Eu achei que nenhum ia ser recheado, mas esse aqui superou. Muito bom. Donuts acabaram, então caixa vazia. Antes de continuar aqui, eu vou precisar lavar a cara, porque foi um campinho de guerra aqui. Você pode ver que se a caixa tá assim, é. Com licença. Eu esqueci de avisar que quando eu comprei os donuts, eles deram isso daqui pra mim. No caso, são as bolinhas de churros que eles têm. É tipo um mini sonho, na verdade. É bem gostoso, eu comi alguns no caminho pra cá. Bem macio, excelente. Pra alternar aqui um pouco doce e o salgado, Cheetos sabor cheddar e osso. É uma versão de Dia das Bruxas do Cheetos. Pelo visto vem com esse camarada aqui pra gente brincar. Olha só, pessoal. Galera, achamos as costelas aqui do rolê. Isso aqui é a pata do nosso amigo. E finalmente nós temos a cara dele aqui. Se liguem só. Hã? Hã? What a day. Agora o sabor, né? É bom. Cheetos normal. Sabor cheddar. Bem fácil de comer. Temos uma situação clara aqui de dedos de Cheetos. Eu vou precisar dar um jeito nisso de novo. Bom, comi mais ou menos metade da bag aqui de Cheetos. Tá bem bom mesmo, me surpreendeu o sabor. Mas é muito salgado, eu preciso de algo doce. Então agora a gente vai com a versão de Dia das Bruxas aqui do Kit Kat. A gente já fez o Reese's de abóbora, então agora Kit Kat de... Eu não sei, eles falam pra você desafiar o que tem dentro aqui. Vamos descobrir. Olha só, eles colocaram uma mensagenzinha com um desenho aqui, pessoal. Boas caças e desejos aí de felicidades do Kit Kat. Muito obrigado, Kit Kat. Dia bom. A galera fala que eu como Kit Kat errado, que você tem que pegar e... É, viu? Eu não sei comer Kit Kat. Basicamente... Afinal, pra que a cerimônia, né? Pra encerrar aqui essa refeição, Dia das Bruxas, Sour Patch. Eu não lembro de ter comido isso aqui algum dia da minha vida, mas é super comum aqui, é basicamente açúcar. Sabe, tipo aqueles de quiosque de doce do shopping ou algo assim. Então, era pra aparecer esse cara aqui, mas eu só vejo açúcar. Talvez seja bom. É bem bom.
muito açúcar. Eu coloquei eles em ordem aqui de preferência, do melhor pro pior, então o pior caiu mal pra ele. Não sei, pra mim coisa azul não combina muito bem com comida. Tipo, até blueberry não é bem azul, é roxo. Comenta aí se tem alguma comida azul boa, não consigo lembrar agora. Bom, galera, por essa refeição chega. Agora preciso arrumar minhas malas, colocar no carro, porque a gente tá indo pra Marieta agora. Hoje à noite tem uma festa de Halloween lá na minha academia do CrossFit. E quando eu chegar lá, terá mais comida. Até depois. Bom, muita informação aconteceu desde o último clipe. Tirar o óculos porque tá estranho. Eu tava na festa de Halloween da academia do CrossFit. Muito legal, eu consegui filmar um pouco lá. Tinha bastante comida, bastante gente. Então eu vou tentar mostrar uns clipes aqui depois. Mas claro, a gente tinha que acabar o dia do lixo aqui, uma conversa entre nós, né? E pra acabar bem, tinha que ser uma novidade. Então eu passei no Burger King. Essa foi ruim também. Pra pegar o lanche especial deles de dia das bruxas. Batata. Vamos ver o que tem aqui dentro. Olha só, meus amigos. Se liga só na aparência desse meu amigo aqui. É o hambúrguer especial de Dia das Bruxas aí do Burger King. Sensacional a aparência. Temos aqui o bacon, hambúrguer, queijo, pão verde, sinistro, molho. Uma verdadeira obra de arte, eu diria. E aqui um copinho pequeno de refresco, né? Também era a versão do Dia das Bruxas, então ele meio... Sei lá, eu acho que vai deixar a boca colorida. Não sei. E essa boa uva. Bom, pessoal, primeira mordida nessa monstruosidade. Magnífico. Cara, se liga só, tem bacon, tem frango, um filé de frango, um nugget sinistro, carne, queijo. Que coisa maravilhosa. A batata é boa também, mas... Bom, vamos acabar o hambúrguer aqui, depois a gente conversa. Pessoal, assunto sério. Entre os fast foods, esse sem dúvida foi o melhor hambúrguer que eu já comi na vida. Facinho, 10 de 10. Parabéns, Burger King. Eu tinha uma sobremesa pra agora, eu não sei se eu vou conseguir comer, mas vamos ver se eu consigo fazer alguma coisa a respeito disso. É isso que vocês estão pensando. É uma casinha de chocolate de Dia das Bruxas pra montar. Vamos ver o que tem aqui dentro, então. Tem tanta informação. Vamos ver se eu dou um jeito nisso. Vou precisar de uma mãozinha pra abrir isso daqui. Obrigado. Olha, pessoal, eu desisto de montar a casinha. Ainda bem que eu não faço mais civil, porque ela não tá muito firme e eu não sei. É claramente o teto aqui, ele não é retrátil, então ele não deveria estar abrindo desse jeito. Mas vamos ver o gosto, né? Deve ser divertido para as crianças que vêm, mas o gosto, ele... Eu vou dar um jeito nisso. Eu devia ter fechado a noite com o BK. Mas eu ainda tenho aqui o M&M's. Sabor Dia das Bruxas. Então, vamos ver qual que é. É, coloridinho aqui, versão roxo, verde, laranja, enfim. Mas é M&M's normal de chocolate. M&M's é da Hershey's, né? E eu acho que é por isso que eu não acho a Hershey's tudo isso de bom. Pelo menos não achava até o Gold, aquele outro que eu comi mais cedo. Que M&M's até que é legal, mas... Sei lá, é bem mais ou menos. Eu comprei mais pela emoção do momento aqui, Dia das Bruxas e tal. Mas eu vou fechar o dia por aqui. Teve bastante comida boa, bastante comida diferente de Dia das Bruxas. Eu espero que vocês tenham gostado do dia, espero que vocês tenham gostado aí do que eu fui mostrando ao longo do dia também. Eu particularmente gostei bastante do que eu comi e foi um dia bem cheio, em todos os sentidos. Mas é isso, galera, hoje eu fico por aqui. Eu vou deixar aqui no final alguns clipes da festa fantasia que a gente foi agora há pouco. Se você gostou desse vídeo, já deixa um like, compartilha aí com quem você achar relevante. Por hoje eu fico por aqui, mas a gente se vê na próxima. Valeu!